Fala galera, começando aqui mais um vídeo. Hoje eu acabei atrasando para os Fragas aqui por causa de alguns compromissos. Vou mostrar alguns carros e novidades aqui em BH para vocês. Começando com essa Cayenne Turbo GT, carro mais insano aí das Cayennes. É um carro semi-pista, toda a configuração do carro é voltado para pista, mesmo sendo um SUV. E com o peso que ele tem, a Porsche fez aí um trabalho para trazer o carro mais para as pistas. E vou mostrar mais o carro para vocês. Esse carro que conta com um motor 4.0 V8 biturbo de 640 cavalos. Carro aí que tem uma performance indescritível pelo carro que é, o tamanho. Mostrar aqui o tamanho da pinça de freio desse carro, galera. Olha aí, minha mão esticada, não chega nem na metade da pinça. Eu acho que são 5 pistões, se eu não me engano, aqui. 1, 2, 3, 4, 5. Os discos em carbono cerâmica. Mostrar o interior do carro. Retrovisor em carbono. Teto também em carbono. Inscrição Turbo GT aqui nos bancos. Olha lá, Chrono Sport Package no carro, que é o reloginho ali no painel central. Marcador 12 horas no volante, Alcântara por todo lado no carro, no painel. Aqui, parte de trás é um carro 4, 2 mais 2, 2 na parte da frente, 2 aqui atrás. Você carregar sua família, tela de multimídia aqui, entretenimento, os bancos traseiros. Aqui, Range Rover Sport SVR Carbon Edition, porque capô em carbono, que é o diferencial dela. Carro aí supercharge, se eu não me engano, é um 5.0 supercharge. Muito forte esse carro, muito forte mesmo. Mustang Mach-1. Vou mostrar esse carro aqui para vocês também. Aí, diferencial é essa faixa aqui no meio. A inscrição Mach-1 aqui. Bentley Continental, se eu não me engano. 2 unidades aqui. Uma Range Rover Velar aqui atrás. X6M. E vamos ali mostrar essa carreirinha aqui diferenciada no azul maravilhoso. Esse aerofólio aqui que deixa essa carreira com uma cara sensacional. Tá aí, carreirinha com aerofólio das Turbo. Fica bacana, hein? Traz um diferencial muito legal para as carreiras. Essa aqui também é da geração 992. 718 Cayman GTS. O carro conta aí com um motor 4.0. Boxster aspirado. Vamos aqui para baixo para mostrar mais novidades para vocês. Começando aqui com recém-chegada em BH, Porsche 911 GT3 na versão 992. Carro aí sensacional, carro de tocada semi-pista. Então, o que falar, né, galera? As Porsche já é característico essa dirigibilidade esportiva, legal, um feeling bem diferente. A comunicação ali do câmbio com o motor, tudo feito com mínimos detalhes aí para beirar a perfeição. É um câmbio PDK de 7 marchas de dupla embreagem. O motor desse carro é um 4.0 aspirado Boxster de 510 cavalos. Já mostrei unidades dessa GT3 aqui no canal, mas vou mostrar esse aqui com mais detalhe para vocês também. Aqui o aerofólio diferenciado dele, que é o pescoço de ganso, onde a fixação dele aqui em cima, para gerar mais downforce, diminuir a turbulência do ar quando passa, quando a fixação aqui embaixo acaba atrapalhando o downforce do carro. Essa diferenciação desse aerofólio gera aí cerca de 50% a mais de downforce no carro. É uma diferença bem legal. As rodas num preto acetinado, configuração do carro aí bem exclusiva e diferente, todo preto. Os bancos aqui em carbono, inscrição GT3, cinto de 5 pontos, se eu não me engano, ou 5 ou 4. Também tem o Sport Chrono Package, que é o seletor de modos no volante. O reflexo está muito grande, mas vou passar ali para mostrar para vocês. Saída de ar aqui no capô, outro diferencial dessa geração. Aqui, como vocês podem ver, mostrar aqui a traseira do carro. Vamos ver se dá para ver o interior. Aí, o reloginho aqui. O seletor de modos foca
ali no volante, ó, seletor de motos, câmbio aqui, inspirando os câmbios manuais. Esse carro também possui versões com câmbio manual. Vou mostrar a traseira dele aqui também para vocês. Diferencial das 992 é essa lanterna que vem de fora a fora aqui em LED. Legal demais. Aqui é a inscrição 4.0, que é a motorização do carro. Saída de escapamento aqui atrás, difusores aqui. Carro mais largo do que as outras Porsche, as carreiras, por exemplo. Tá aí, 911 GTS, também 992. Legal demais esse carro, as rodas acetinadas. Nas carreiras aí, a versão de topo das carreiras, carro mais completo aí. Aqui a gente tem uma carreira S. Isso mesmo, uma carreira S também maravilhosa. Vou dar uma passadinha para mostrar mais os carros. O mais rápido possível, Mustang Mach-1. Vou dar atenção para os carros mais exclusivos. Mach-1 vermelho, McLaren 720S, que tem vídeo no canal aí, inclusive vídeo de apresentação, vídeo andando, vídeo dela acelerando. Gravei bastante esse carro para vocês quando ela chegou. Quem quiser conhecer mais esse carro aí, tem vídeo de eu falando todos os detalhes dele, mas falando aqui o básico. É um carro aí que conta com motor 4.0 V8 biturbo de 720 cavalos. O carro faz um 0 a 100 em 2.8 segundos. Carro construído todo em carbono. A maior parte do carro é em carbono. Inclusive o chassi. O carro conta com o Monocage 2. Um chassi em carbono que pesa aí seus 83 kg, se eu não me engano. O interior do carro todo claro. Em couro. Maravilhoso, tem vídeo em mais detalhes do carro aí. M4 F80 numa configuração, não sei se esse carro está plotado, provavelmente teto em carbono, interior Silverstone, pelo que eu vi ali, se eu não me engano é esse mesmo. Vou mostrar os carros que estão ali embaixo também. Vamos lá. Dodge Ram 3500 Heavy Duty. Ali a gente tem um RS5, opa, quase caindo aqui, galera. RS5 Panamera, se não me engano, esse aqui é uma CLA 205, não, uma C300, se eu não me engano, não tenho certeza. Uma KN ali, se eu não me engano, uma X5, Range Rover, Panamera ali, uma outra Velar. Tá aí, estoque da Prime. Vamos ver o que vai aparecer. Eu vim direto pra cá, já gravei os carros pra vocês. Vamos ver o que vai aparecer aqui hoje. Cheguei bem atrasado, mas tomara que apareçam os carros legais aí, galera. Tamo junto. O que for aparecendo aqui, eu vou mostrando pra vocês. Aí, galera, o que apareceu aqui? Ferrari FF GT da Ferrari. Carro aí sensacional, maravilhoso. Conta com um motor 6.3 aspirado V12. É o mesmo motor aí que vem das F12. Podemos dizer que esse aqui é uma F12 de 4 lugares. O carro é um GT, motor dianteiro. Discos em carbono cerâmica. A pinça pintada no vermelho. Rodas diamantadas. Símbolo da Ferrari aqui, com mais esse detalhezinho. Aqui os bancos em couro marrom. Inscrição FF aqui. Os outros dois lugares aqui atrás, 2+2, 2 na frente, 2 atrás. O carro conta com escapamento esportivo Inotec. As ponteiras aqui azuis, mostrando que o carro não tá original. O V12 merece, né, galera? Pininfarina, assinado pela Pininfarina. Hoje em dia as Ferraris não são mais assinadas pela Pininfarina, que é o design da Ferrari. Quem desenhava as Ferraris era por fora, não era exatamente a Ferrari que fazia. Ela contratava a Pininfarina para fazer os carros delas. E esse aqui é um deles. Como a F12, como a 458. E essa aqui. Por isso que é um carro aí que é especial. Hoje em dia tem a GT4 Lusso. GTC Lusso, 4 Lusso, isso mesmo. GTC 4 Lusso. Que é o... não é Pininfarina, mas é como se fosse esse carro aqui atual. Tá aí, galera, mais uma novidade que apareceu aqui hoje. Mostrei pra vocês.
Ajuda, pegou demais. A Swap 918. A Swap 918.